Clube Rumbia Boxing pronto na tu compete iha Campeonato Nacional Boxe, enquanto El Matador hakar conquista medalha o Sangmian Lima. Molo que enfrenta Campeonato Nacional Box CNB, posibilidade realize iha fulan maio mai, clube sira halao ona preparação nebe intensiva. Clube Hanesan Rumbia Boxing Club nebe lidera husi ex-boxista no treinador Frederico Suarez Sarmiento halau hela treinamento iha parte técnico, físico no mentalidade odi enfrenta Campeonato Nacional mai. Frederico Suarez Sarmiento hatete enkata nia boxista sira pronto ona atu compete. No boxista Jeremias Abel Ornai ia esperança hodi lori resultat biak ba nia equipa. No preparação ne, agora preparação ne máximo. Mai be hauni atleta sira nebe ma agora hatu ne, ne klase completo. Ne maka agora hatu mba ia evento nasional ian. Ya amne preparação máximo tira nesa nebe ma hanesa horario nebe maka. Hau nu dar trenador, fo bana atleta sira, tir buat nebe mak, experiencia no buat nebe mak ulu kau trena no hau atene, hau tin sa fo tiri den basira. Kwanda wain hira iho na jogo ne, sir tin sa parpara masimu. Atu be halo tu sahalo sama sira tin sa rona sere mahu kolia atu hele hane mas sira pronto hele hane, atu trenu falia dadar sangka, atu falia kalang falia mas sira pronto tir oraru nebe mahu fo basira. Agora mi trenu masimu, tamba agora ne awarean se. Klubo tu ami trenu tras eu fui kata am clube se for resultado dia que a fulano em campeonato nacional. Enquanto treinador clube El Matador Abílio Orlando dos Santos afirma kata sira hakara conquista medalha Osamian Lima e a campeonato nacional no representa Timor Leste ba Rei Leur. Dia Matador ne tarjeto tina ni da ne ya tu boxista se en rua junior na entorno nacional ami tar ami hakara ganha medalha Osamian Lima e a competição nacional. O mesmo que ele representa como você vai a competição internacional? Para que você siga? Sim, nessa parte preparação da competição nacional, depois continua o evento internacional e seguimos em final. Campeonato Nacional Boxe, por informação, se halau e a Lorenzo Sanlu Resentolo Fulan Mayu, nebe se halomos se le samba boxista sira, kori ba compete iha SEA Games, Tailândia, tina noin. Campeonato ne posibilidade se marca presença husi ex-boxista internacional Filipina, Manny Pacquiao.